Há um ano mais ou menos eu comecei a ter fortes dores de cabeça, muita tensão aqui no maxilar, nos ombros, tensão aqui nessa região, no pescoço. Eu sei que eu tenho bruxismo há muitos anos. E se você não sabe o que é bruxismo, é o apertamento da mandíbula durante o sono, ranger dos dentes e causa desgaste nos dentes, deixa essa região toda muito tensa. E eu sempre, assim, soube porque de madrugada eu tava dormindo, começava a ranger os dentes, o Dinho ouvia e de manhã ele me avisava: amor, você tá rangendo os dentes. Ah, você parou de ranger os dentes. Então era mais controlado há uns anos e os meus dentes não estavam tão desgastados assim. Mas no último ano, por conta das tensões que aumentaram, as responsabilidades, o estresse, a ansiedade, a minha rotina mudou muito também nos últimos 4 anos, porque eu mergulhei muito fundo no nosso negócio, na empresa, na Essencial Organics, que a gente tem uma marca, tem lojas aqui no Rio de Janeiro, então a minha rotina mudou muito e com isso as responsabilidades vieram, veio o estresse também, a ansiedade e começou toda essa tensão nessa região. Então, há um ano eu procurei a minha dentista porque eu estava sentindo que os meus dentes estavam desgastando muito rápido. E por conta dessa dor de cabeça também, essa tensão em toda essa região, eu queria alguma coisa para melhorar tudo isso. Aí a minha dentista, que era minha aluna de inglês há muitos anos, a Lu, maravilhosa, ela fez a plaquinha que eu uso para dormir e que, na verdade, protege os meus dentes, então eu não tenho esse desgaste todo que eu tinha antes. Isso é ótimo. Só que isso não cura, não vai curar a raiz do problema. Vai só tratar um dos sintomas, que é o ranger dos dentes ali, é, e o desgaste principalmente, né, dos meus dentes. Então é um cuidado que eu tenho, mas eu preciso também cuidar do que está causando isso, da raiz do problema. E isso é o meu emocional. Sempre quando eu tenho um problema físico, eu vou em busca do que emocionalmente pode estar causando aquilo ali, energeticamente, espiritualmente. Então eu vou atrás, eu vou à busca. Eu sou um caçador de insights, então eu tô sempre buscando o que pode me ajudar a melhorar isso, a me desestressar, a me deixar mais calmo, mais tranquilo durante o sono. E nas minhas pesquisas, eu vi que muito do que está guardado aqui nessa região tem a ver com raiva, com irritação, com aquilo que eu tenho vontade de falar, mas eu não falo, eu guardo para mim. Então, quando eu durmo, é no momento que eu tô no meu sono que eu entro em contato com essas coisas. E aí eu começo a ranger os dentes, a apertar a mandíbula, e não só durante o sono, mas também no dia a dia. Eu reparei isso. Depois que eu fiz a plaquinha, ela me explicou também para a dentista, né? Me explicou que eu tinha que prestar atenção em que momentos do dia eu estava tensionando também essa região. Eu comecei a perceber mais que realmente, quando eu fico mais tenso, quando tem algum problema para resolver, quando acontece um desafio maior, eu começo a apertar a mandíbula. Então eu quero trazer aqui, eu não sei se você tem esse problema ou não, ou se você conhece alguém que tenha, mas comecei a descobrir que muita gente tem esse problema. Eu quero dar algumas dicas aqui para te ajudar e o que eu tenho feito que tem me ajudado a lidar melhor com o bruxismo e minimizar, né? Deixar mais calmo esse estresse, essa ansiedade e essa raiva guardada, vamos dizer assim. Quando a gente tem muita coisa para dizer e a gente escolhe, não vou falar isso, não vou me incomodar com isso, não vale a pena discutir por isso aqui, eu não vou xingar, porque eu tenho que estar em paz, porque eu tenho que, né, eu tenho que estar zen, eu tenho que estar bem, eu tenho que estar positivo, eu não vou me envolver com problema. E isso vai acumulando essas emoções aqui dentro e isso vai desaguar no nosso corpo. Então, uma das
uma das coisas que eu aprendi com isso, né, com o bruxismo, eu preciso falar. Eu preciso colocar pra fora. Ah, mas é despejar no outro? É vomitar o que eu tô sentindo, o que eu tô pensando? Não. Eu posso... Claro que em um momento ou outro isso vai para um extremo, né? Se eu tô guardando muito e há muito tempo uma coisa, eu vou... Quando eu falar, talvez eu perca a medida, né? E fale demais. Então, eu jogo aquela raiva, aquela irritação em cima do outro. Não é esse o objetivo, mas pode acontecer. Então, como que eu consigo expressar aquilo que eu tô sentindo, aquilo que eu quero falar, a minha ideia, a minha vontade, com mais serenidade, com mais amor, com mais tranquilidade? Eu não tô dizendo que é fácil, mas é uma consciência que a gente tem que ter para poder até se relacionar, né, melhor. E não ficar guardando isso e acabar afetando a nossa saúde. Então, isso é uma das coisas. Prestar atenção no que eu tô precisando falar, no que eu tô querendo falar, no que eu não posso ficar guardando só para mim. Então, falar mais é uma das coisas que eu descobri com tudo isso. A outra, relaxar mais antes de dormir. E para isso, é óbvio que eu conto com a ajuda dos óleos essenciais. Isso não tem dúvida. E eu quero mostrar aqui para vocês o que eu uso antes de dormir. É esse Rolon aqui, que é da nossa marca Essencial Organics, o Rolon Relax. Olha só. O nome já tá dizendo, né? É para relaxar. Ele tem vários óleos essenciais aqui que ajudam a relaxar, acalmar, tranquilizar. E eu quero te ensinar uma massagem que eu aprendi com o Carlo Guaranha para bruxismo. Só que com óleo fica muito melhor de fazer. Então aqui tem óleo essencial de lavanda, que acalma, né? A gente fala que a lavanda lava a alma. Tem laranja doce, que é um ansiolítico natural também, que acalma. E faz a gente entrar em contato com a nossa criança interior. Tem ylang-ylang, que é ótimo para dormir bem, para pesadelos. Quem tem muito pesadelo, é bom usar ylang-ylang antes de dormir. Tem aqui. Ele tem também salve esclareia, que ajuda a acalmar muito a mente. Tem tangerina, que traz uma leveza. Tem jasmim, sândalo, enfim, vários óleos que são maravilhosos para esse relaxamento. E aqui os óleos essenciais já estão diluídos em óleo vegetal. Depois, mais para frente, eu vou fazer mais vídeos falando sobre óleo essencial, óleo vegetal, aromaterapia, como você pode usar. Mas enfim, o que eu quero dizer é que os óleos essenciais já estão diluídos em óleos vegetais e por isso a gente pode usar ele puro em várias partes do corpo. Pode usar no pulso? Pode. Ó, passa um no outro, inspira. Solta o ar. Faz aqui 3 vezes. Você já começa a sentir esse relaxamento. Como que eu faço pro bruxismo, tá? Antes de dormir, onde que eu coloco? Ao redor do umbigo eu gosto de colocar porque vai rápido para a corrente sanguínea. E aqui, ó, quando a gente pressiona a mandíbula, tem uma bolinha aqui que fica mais aparente. Exatamente aqui que eu coloco. Ó. Então, lembrando, já está diluído em óleo vegetal, então eu posso usar. E aí, o que eu faço? Eu faço uma massagem. Ó, pode colocar mais aqui para cima também. É maravilhoso. Se envolve com o aroma, que você vai amar. E aqui, eu faço 15 vezes essa massagem, ó, com os polegares, a boca fechada, a língua no céu da boca. E aí eu vou fazendo essa massagem e vou abrindo a boca bem devagarzinho, ó. Vou massageando o músculo, né? Aqui, ó, e tirando a tensão. Inspira e expira abrindo a boca. Faz 15 vezes. Inspira.
Pode colocar as mãos aqui também e fazer assim, se for melhor. Então, de novo. Fazendo 15 vezes já vai ficar muito mais relaxado. O aroma é muito maravilhoso. E ó, pode passar aqui atrás da orelha também, aproveitar. Faz essa massagem. Se quiser, pode usar também aqui no pescoço. Vou até colocar um pouquinho. Aqui, ó. Aqui no pescoço, nos ombros, aqui atrás também. É bom. Eu gosto de fazer assim também. Pega com os dedos e abre aqui, ó. Será que eu mostro? Assim. Deu pra ver? Aqui também pode fazer um pouquinho para distensionar, ó. Solta os braços. É bom também se tiver alguém, né, para fazer para você. É muito bom. É muito bom. Então, faz antes de dormir. Geralmente eu faço quando eu tô ali, escovo os dentes, faço meu skincare e já começo a fazer a massagem para poder ir relaxando essa área aqui e distensionando. E outra coisa que você pode fazer também antes de dormir é algumas respirações. Quando você deitar na cama, inspira 4 vezes, expira, em 4 tempos, né? Inspira em 4 tempos, expira em 4 tempos. Inspirem, expira. Pronto. Faz 10 vezes, tá ótimo. Então, 15 vezes a massagem, 10 vezes o inspira, expira em 4 tempos e você já vai estar mais relaxada para dormir. Com esse Roll-On Relax, vai funcionar muito. Tem uma cliente nossa que ela teve na loja um dia que eu tava, a gente conversou bastante porque a gente se identificou com bruxismo. Ela também tinha. Ela também tem, né? E há muitos anos. E aí a gente estava falando, né, sobre não só tratar o sintoma, mas também tratar as causas emocionais. A gente conversou e trocou um pouco sobre isso. E eu recomendei para ela é, essa fazer, né, as massagens que ela já fazia, só que com óleo essencial. E ela me deu um feedback de que ajudou muito, tipo, mudou assim, ela ficou apaixonada em usar óleo essencial e óleo vegetal na massagem para bruxismo, que ela nunca tinha feito assim, desse jeito antes. E também sentir, né, o aroma. Vai fazendo, claro que quando você passa na pele, ele vai para a corrente sanguínea, mas quando você inspira o aroma também te inspira a ficar melhor. Se você não sabe o que é um óleo essencial, vou falar em outros vídeos, mas basicamente é a alma da planta, é o que a planta tem de melhor. Ele é 100% puro, ele é 100% natural, então ele vai te trazer benefícios que talvez você está buscando em outras coisas, até remédios às vezes para relaxar, e um óleo essencial pode te ajudar. Então, entra no nosso site, conhece lá, o nosso Instagram também é Essencial Organics. Vou deixar aqui na descrição do vídeo. Entra, pesquisa, vou deixar o link do Roll-On também, se você quiser conhecer. Vale muito a pena. Não só para quem tem bruxismo, mas para quem também tem insônia, quem tem muita ansiedade, assim, no dia a dia, no trabalho, você pode usar, não tem problema nenhum. Pode usar não só à noite, mas durante o dia também. Ah, mas não vai me dar sono no trabalho? Não, vai te deixar num estado de relaxamento quando aquela ansiedade, aquele problema bate, você tem que resolver um monte de coisa. Quando a gente está mais calmo, mais tranquilo, a clareza vem, né? Os insights vêm, a mente ela consegue funcionar melhor. Então funciona para esses momentos também, tá? Roll-On Relax. Vai lá, procura, porque pode te ajudar muito, muito mesmo.
E acho que é isso. Eu tinha anotado algumas coisas aqui, mas eu acho que eu falei tudo. Se você tiver alguma dúvida, coloca aqui nos comentários. Eu quero saber também se você quer. Eu quero saber se você gosta desse tema da aromaterapia e como os óleos essenciais podem te ajudar. Então comenta aqui que eu vou trazer mais vídeos sobre essa medicina que é tão maravilhosa, né? A aromaterapia, os óleos essenciais, e que faz tanto parte da minha vida hoje em dia, assim, do meu dia a dia de fato. Então é isso, um grande beijo, espero ter ajudado aqui e vai lá no link para testar o nosso Rolon Relax. Qualquer dúvida, manda pergunta aqui. Beijo!